Hoje nós vamos conhecer o Parque Nacional da Chapada Diamantina, um lugar com muitos rios, cachoeiras, vales cinematográficos. Aqui, a natureza é o principal atrativo. Preparado? Então, viaje comigo! O Parque Nacional da Chapada Diamantina, no estado da Bahia, foi criado em 1985 e possui hoje mais de 150 mil hectares. Sua beleza natural, composta de rios, afloramentos rochosos, cachoeiras e áreas alagadas, fazem dele um dos principais destinos turísticos do Nordeste, visitado todos os anos por milhares de pessoas. Para conhecer melhor o parque, podemos dividi-lo em três regiões. Ao norte, onde está a cidade de Lençóis, o centro, que tem como base a cidade de Andaraí, e o sul, onde está a cidade de Mucugê. Essa aqui é a praça principal de Lençóis, que também é o coração turístico da Chapada. Daqui saem os principais passeios para toda a região. A cidade fica perto de vários atrativos turísticos do norte da Chapada, dentre eles a Cachoeira da Fumaça, uma das mais altas do Brasil e que só pode ser acessada com 3 horas de caminhada. Outras cachoeiras da região podem ser acessadas de carro. Uma delas é a Cachoeira do Mosquito. É nesse afloramento rochoso que nascem as águas do Rio Mosquito. Veja ali bem a nascente. Essas águas se juntam a outros rios e formam a Cachoeira do Mosquito, com mais de 50 metros de altura. Se você gosta de arqueologia, esse é o lugar, Serra das Paridas, um enorme paredão repleto de inscrições rupestres. Algumas inscrições têm mais de 8 mil anos. A Serra das Paridas é um dos principais destinos arqueológicos da Bahia, com centenas de pinturas rupestres. Existem desenhos de animais, figuras geométricas e formas humanas. Uma das mais famosas é esta, batizada de ET. São inscrições como essa, espalhada por toda a região, que dão o nome à serra. Ali, parece uma mulher dando à luz a um bebê. Daí o nome, Serra das Paridas. Além da Serra das Paridas, a Chapada é formada por vários paredões rochosos que se erguem a grande altura. O mais famoso deles é esse aqui, o Morro do Pai Inácio. Esse aqui é um dos pontos turísticos mais famosos de toda a Chapada Diamantina. O Morro do Pai Inácio, com 1.165 metros de altura. Vamos lá? Finalmente chegamos! E olha só que visual! É lindo, não é? Mas agora a gente tem que ir embora, olha o que tá chegando. A chuva. Tchau! Mas a Chapada não é só morros e cachoeiras. Existe também a Chapada Subterrânea, composta por dezenas de cavernas e grutas. Uma das mais famosas é a Pratinha, uma caverna de onde aflora um rio de água transparente. Aqui é possível fazer várias atividades. Uma boa forma de conhecer a caverna é fazendo mergulho. Aqui a água é tão transparente que os peixes parecem flutuar no ar. Nós vamos visitar agora a Lapa Doce, uma das principais cavernas aqui da Chapada Diamantina. Ela tem mais de 40 quilômetros de extensão. Mas calma, vamos visitar apenas 800 metros. A Lapa Doce é uma caverna como poucas no Brasil. Foi formada por um rio subterrâneo que escavou a rocha sedimentária. Sua entrada já impressiona qualquer visitante. Que lugar maravilhoso! Majestoso.
Para entrar na caverna, é preciso estar acompanhado por um guia certificado. O passeio percorre quase 1 quilômetro, visitando grandes salões com até 30 metros de altura e estruturas que levaram milhares de anos para se formar. Uma viagem emocionante pelo centro da Terra. Aqui termina a nossa aventura. A caverna é linda. Você tem que vir aqui para conhecer. Seguindo para a região central do parque, encontramos a simpática cidade de Andaraí, que na língua nativa quer dizer Rio dos Morcegos. Fundada no auge da mineração, Andaraí ainda guarda muitas das suas características originais e tem uma simpática população que recebe muito bem o visitante. Andaraí é uma excelente base para conhecer alguns dos pontos turísticos mais importantes da Chapada Diamantina. Um deles é o Poço Azul, uma caverna de onde aflora um lençol freático. Aqui é permitida a flutuação, uma experiência única em um lugar tão especial. Gente, com o reflexo do sol, esse poço é azul mesmo. Dá uma olhada. Depois de conhecermos o Poço Azul, viemos conhecer um outro poço que fica dentro de uma caverna com mais de 90 metros de profundidade. É o Poço Encantado. O Poço Encantado justifica seu nome. O lago no seu interior tem águas extremamente transparentes e é coberta por uma fina camada de calcário. Uma claraboia natural permite a entrada de luz solar, criando uma atmosfera incrível. Devido aos reflexos, é impossível dizer onde está a superfície do lago e onde é seu fundo. Impressionante! Perto de Andaraí, encontramos um ecossistema bem diferente do restante das paisagens do parque. Aqui, as águas foram represadas pela própria natureza, criando uma espécie de pantanal, batizado de marimbus. São 3 grandes regiões alagadas, onde se pode fazer um belo passeio de barco, conhecendo a flora e a fauna local. Andaraí também é um excelente lugar para caminhadas. É possível fazer várias trilhas que levam a vales, rios e cachoeiras. Uma das caminhadas mais procuradas é a que atravessa o Vale do Pati, na região central da Chapada. Ela revela paisagens impressionantes. Esta antiga estrada de pedra leva à vila de Xique-Xique de Gatu, dentro do município de Andaraí. Ela surgiu no século XIX como posto avançado para os garimpeiros no interior da Chapada. No auge da extração do diamante, ela possuía várias lojas que ofereciam produtos importados diretamente da França. Devido à grande população, os garimpeiros construíram suas casas ao redor do centro, usando pedras e cavernas como base para sua moradia. Muitas dessas construções continuam em pé até hoje, inclusive essa igreja de pedra. Uma dessas casas foi transformada na Galeria e Museu Arte e Memória, um espaço a céu aberto que mistura artefatos usados pelos garimpeiros com peças de arte moderna que revelam a beleza da região. Vale a pena visitá-la. Um passeio imperdível em Gatu é conhecer a Gruta do Brejo, uma antiga mina que funcionou durante 9 anos. O túnel atravessa a montanha de um lado a outro e permite entender melhor como funcionava a mineração subterrânea no passado. Toda a região da Chapada Diamantina continua sendo uma região abundante de diamantes. Apesar de proibido dentro do parque, o garimpo ainda acontece de forma rudimentar ao redor das cidades. Em alguns lugares, as pedras preciosas ainda são achadas com facilidade. No sul do Parque Nacional da Chapada Diamantina, encontramos a cidade de Mucugê, a mais antiga da região
e onde foi encontrado o primeiro diamante em 1844. Mucugê, assim como Lençóis e Andaraí, mantém suas características originais, que refletem os áureos tempos do garimpo. Sua pacata população mantém antigos hábitos e criou até um transporte especial para quem bebe demais e perde o caminho de casa. Aí quando a pessoa não tem a casa, né, leva esse carrinho e a única casa que é de todo mundo aqui é o cemitério. Bota lá no cemitério porque a pessoa fica lá à vontade. O cemitério é o principal atrativo turístico da cidade. Criado em 1847, foi construído no estilo bizantino e possui centenas de túmulos pintados de branco. Devido ao solo rochoso, as tumbas aqui não são escavadas, e sim construídas acima do chão. Então, gostou do parque? Gostou da região? Tem muito mais para se conhecer por aqui. Eu recomendo ficar por essa região de 5 a 7 dias para conhecer todos os atrativos. Para saber mais, entre no site da Gold Trip. Espero vocês no próximo Viagem Comigo. Tchau! Depois de 700 metros, estamos chegando na metade do caminho. Só falta a outra metade. Mas eu acho que eu vou. André, isso não vai ser bom. Aqui em Andaraí, na Chapada Diamantina, os pescadores têm um costume interessante. Eles têm uma linguagem própria. O que eles falam, ninguém entende se não for pescador. Olha, meu nome é Ednilson José Alves Nil. Quensma, quisma, zésma, vinsma, nasma, chasma, pasma, disma, asma, mansma, tinsma, vensma, prasma, ansma, dasma, arasma, isma. Isma, vasma, tesma, unsma, pasma, sesma, musma, busmo, nisma. E o que você disse aí? Olha, quem quiser vir na Chapada Diamantina, vem para Andaraí que vai ter um passeio muito bonito.